Mais um jogo importantíssimo no Allianz Arena, aqui na cidade de Munique, onde o chope é muito barato. Salve, salve, senhoras e senhores. Hoje iremos acompanhar as emoções de Real Madrid e Corinthians. Senhoras e senhores, eu sou o Silvio Luiz e vou transmitir o jogo ao lado do glorioso Paulo Pérez. Silvio, o gramado está ótimo, a torcida está animada, só pode dar um grande jogo. Ele apareceu na hora certinha para fazer o corte. A bola não podia passar e não passou. Olha que arrancadaça! Jadson. Opa, parecia um chutão, mas saiu passadinho. Toni Kroos. Benzema. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Linda metida de bola. Ele dominou bonito o lançamento em profundidade, mas aí perdeu a chance. Se a pontaria não é aquelas coisas, pelo menos a vontade de atacar a gente tem de aplaudir. Cacilda, se ele não tivesse por ali, o lance ia ser perigoso. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Toni Kroos. Não será uma, tô achando esse passe aí cumprido demais, hein? Gostei, malandro, gostei da firula. Mais uma vez e ela não entra. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances teve. Só não sei se vai continuar tendo tantas chances assim e desperdiçar tantas oportunidades. Fundamental acertar o passe. Errou, perto do gol, nem tão perto assim, dá o contra-golpe para o adversário e ele fez o que fez e muito bem. Bela jogada do Real Madrid. Saiu o primeiro zero do placar. 1-0. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca umas 103. Toni Kroos. Passe rasteirinho. Beleza! Vai uma vez o goleirão salvou.
salva a pátria. A defesa está deixando tudo nas mãos do goleiro. Ele não para de trabalhar. Benzema. Jadson. Isco. Ele deu um chute forte para frente. Jadson. Modric. Manda lá pra frente, cidadão. Aí não. Lindo passe. Olha o lance. Eu gosto de ver um atacante com garra. Não é só atacar. Vem ajudar a acalmada aqui. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo. Cristiano Ronaldo. Espetacular! Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. Meteu o bico lá pra frente. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Isco. Olha como a bola chegou redondinho. Gil, fez falta sim. Tá longe, tá, mas esse cara tem crédito. Dá pra arriscar daí. Maravilha de lançamento, hein, Malandro? Tá indo bem, Malandro, tá indo bem. Mas olha, é o seguinte: vai ter que passar pra quem agora? Fez tudo sozinho, leva pra casa. Quanta calma do Bonitão ali para interceptar a bola, hein? Acabou o primeiro tempo. Não é fácil jogar assim, com essa qualidade. Difícil é manter esse pique para o segundo tempo. 1-0 e nada decidido. Vamos ver na segunda fase o que, que acontece. Vai, professor. Vai que você tá solito, solito. Se manda. Já pensou? Olha só se o cidadão fura essa bola. Benzema. Subiu o pano para Benzema. Bale. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein?
Ih, não deu sorte com essa bola. Foi completamente torta. A ideia foi ótima, visando o jogo também. Só faltou acertar o passe. Um passe rasteirinho. Beleza! Perfeito. Bateu pro lado que o nariz está virado. Emerson. Fez o passe por entre os zagueiros. Opa! Tá entrando na cozinha. Olha ele aí. Um gol que a gente não vê todo dia. Um gol logo no começo do segundo tempo. Esse jogador tá prometendo. Que toque. Mas teve esse toque. Depois dessa aí eu até ia embora. E melhor que isso vai ser difícil de fazer nesse jogo. Igual no placar outra vez. A beleza vai recomeçar. E agora, depois do empate, será que eles vão tentar a vitória ou vão achar que tá tudo bom? Sensacional passe. Vai dar chão! Vai dar chão! Fez o passe por entre os zagueiros. Ei, segura ele, onde é que ele vai parar? Do Real Madrid! Bela hora para passar na frente do placar. Agora, agora é aguentar lá atrás. Pô, amigo, cara a cara, até eu com a minha bengala. Tirou do goleiro e marcou, com categoria e frieza. Não é pra qualquer. Benzema marcou um golaço. É, rapaziada, tá doidinha pra fechar o caixão logo. Todo mundo tava sabendo que era perigoso fazer isso. Aí, fizeram assim mesmo. E daí, deu no que deu. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. Chega em jogo agora com dois gols de diferença. Já que abriu essa bela vantagem, dá para tentar mais um, né? Oh, alguém tem que aparecer para ajudar o menino. Espetou! Tá de brincadeira, né? Agora é hora de meter o bico nele e jogar lá pra frente. Vamos lá. Passe rasteirinho. Beleza. Meteu pelo alto só pra confundir a zaga, hein? Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Tá sozinho! Balançou o capim no fundo do gol! Com três gols de vantagem, o jogo está decidido! Olha aí, tá vendo? Deram um presente pro cidadão e ele agradeceu! Olha, podia ter deixado qualquer jogador do adversário. Qualquer não, mas a maioria deles. Mas o único que não podia ter deixado livre é quem fez o gol. Recomeça a partida com três gols de diferença. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Aí, o que que acontece? Ele dá uma falta para o adversário bater. Foi isso. E o relógio não para. 40 minutos. Agora. Vai pé o pano aqui. Ele estava atrás do toco. É.
tocasse a bola para interceptar a bola, a coisa ia ficar feia. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Teremos mais 4 minutos de acréscimo. Emerson. Passe Casperino. Beleza. Isco. Isco. Volta ao centro do gramado, é fim do jogo. É uma exibição de gala. Show, Patrícia. O melhor de trabalhar com futebol é lembrar que... Salve, salve, senhoras e senhores. Hoje iremos acompanhar as emoções de Real Madrid e Real Madrid. O meu nome é Silvio Luiz e hoje, ao meu lado, o indefectível Mauro Beck. Obrigado, Silvio. Olá a todo mundo. Vai ser ótimo transmitir este jogaço. Bem, Cristiano Ronaldo, Pepe, Toni Kroos, bem pelo meiuca, bem pelo meiuca, olha aí. Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Toni Kroos, Benzema, Isco. Essa bola lá pra frente. Toni Kroos. Ninguém tira a bola dele, leva pra casa. O jogamento foi legal. A cabeçada que foi ruim. Real Madrid. Por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. Primeira oportunidade de gol da partida foi deles. Essa vez vai ser assim até o final. Você está tentando aí? Está tentando achar um buraco por aí, é? Cristiano Ronaldo chutou.
Porra, meu! Olha que lançamento que ele fez! Alguém vai dizer que o cara foi faltinho, mas pera lá, o do mundo entrou e fez o gol, que golaço! É isso mesmo, tem que fazer tudo que fazia mesmo. Saiu o primeiro zero do placar, 1-0. A vantagem está aos pés, mas não pode bobear, tem muito jogo pela frente. Olha só o lançamento do menino. Toni Kroos meteu o bico lá pra frente. Será que é outro escanteio? Não. Pelo amor de Deus, menino. É tiro de meta. Boa. Muito boa a interceptação. Salvou o time na hora certa. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Ele deu um chute forte pra frente. Apesar do escanteio, foi um corte de inteligência na defesa. Você tem que levantar o penacho aí pra achar os companheiros. Mais um escanteio, vão cobrar até aprender. Olha lá, tem um monte de gente esperando a cidadã chegar. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Tá vendo no que dá? Quis fazer tudo sozinho e acabou perdendo a bola. Que isso, mané? Que visão do jogo, hein? Meteu o bico nela, goleiro. Eu não sei se isso aí não é falta. O que é falta? Marcelo. Nossa senhora, ninguém tira a bola dele. Foi dele. Agora eles estão 2 pontos na frente. Todo mundo estava sabendo que era perigoso fazer isso. Aí fizeram assim mesmo. E daí, Deus me deu. Olha os caras estão... Foi ele! Maravilha, ninguém estava pensando no intervalo, marcaram um bom finzinho no primeiro tempo. Isso é que é jogador, a bola sobrou, ele meteu lá dentro. Ô goleirão, se não dá para encaixar, pelo menos, sei lá, joga para escanteio, né? A desvantagem agora é só de um golzinho. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora.
sensacional passe. Vai lançando, vai lançando. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. 3 gols no primeiro tempo. O placar é de 2-1. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. Foi na categoria para roubar a bola. Benzema. Benzema. Ele apareceu na hora certinha para fazer o corte. A bola não podia passar e não passou. Passe rasteirinho. Beleza. Pega daí. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Marcou um golaço. Agora o importante é afinar o sangue. O goleirão bateu roupa nessa, pelo amor da minha netinha. O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com gol. E eles já correram atrás do empate. Um jogo disputado como esse tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Bela conclusão, bela defesa do goleiro. Não era fácil, não. Benzema. Benzema. O relógio está marcando 15 minutos do segundo tempo. Belo domínio de bola. Espeta. Passar na frente do placar agora é aguentar lá atrás. Amiga, cara a cara, até eu com a minha bengala. O jogador teve tranquilidade para tirar do goleiro. Gol de oportunismo. Eles conseguiram um gol de vantagem. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca uma 103. Esse cara parece um bagre ensaboado. Isco. Fez o passe por entre o zagueiro. Tá sozinho. Pode chegar no ponto do bote. Mais uma vez e ela não entra. Tá pressionando, tá criando boas oportunidades. O gol tá bem próximo, tá maduro, mas você sabe como é o futebol, né? Aquela coisa do quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time está querendo aprender. Opa, que bela bola pelo alto, hein, Marão? Isco. Tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Benzema. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Essa era a chance do moleque aumentar a vantagem. Era um gol para abrir 2 de vantagem no confronto. Não dava para ter perdido. Tô sabendo que você, meu filho, sabe fazer melhor que isso, não sabe? O futebol é um esporte coletivo, mas tem um cara que pode decidir sozinho o jogo, é ele. Não é o cara que você gostaria de ver zanzando na sua área desse jeito. Jogador bom de passe, chuta bem com as duas pernas, conduz bem a bola. É um cara que você não pode dar esse mole, não. Bonitão. É na forma, Bonitão. Não faltam opções. Por quê? Porque quem vai mandar essa lá pro meio do pagode é...
Isco. Oh, alguém tem que aparecer para ajudar o menino. Opa, tá entrando na cozinha. Opa, entregou a mercadoria, legal. Modric, olha lá pra frente, cidadão. Aí não. Cristiano Ronaldo. Veio. Sensacional passe. Vai na chama, vai na chama. Benzema chutou. Foi ele. Tudo ficou mais fácil pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeito que queria e depois saiu pra baixo. Vamos todo mundo desafio. Uma moçada! Escapou legal! Escapou legal! Basicamente podia arrebentar a corda da viola, hein? Passe rasteirinho! Beleza! E o relógio não para! 40 minutos! Essa bola foi lá pra frente. Quanta calma do bonitão ali pra interceptar a bola, hein? Isco. Se vira, bonitão. Agora você tá sozinho. Segura-se pro homem que ele não vai parar, não, hein? Isco marcou um golaço. Ter mais emoção. Ergue o braço, o árbitro termina a partida. Não foi aquele baita jogador. O importante é que ele está lá. Esse é o jogo que qualquer um gosta de jogar e qualquer torcedor gosta de ver. Ainda mais nós, jornalistas, ficamos muito felizes.